Tamo junto, tricolores. Canal Marcelo Fluminense On. Quem é Boca Júnior? Trazer a Fluminense Futebol Clube. E o Deco, com enorme categoria, bateu na bola. O Orion chegou, mas não conseguiu espalmar. De novo o lance do Wellington Ney. Deco, o Fluminense cala la bomboneira. Para ele, Jean tem a bola dominada. Sobes. Levantou a cabeça. Grande bola para o Carlinhos na esquerda. Lá vem o Fluminense. A bola vem na entrada da área para o Wagner. Bateu para o gol. Gabriel Braga espera do Wagner, o torcedor do Fluminense, que ele chame o jogo para ele, que ele assuma a responsabilidade, como assumiu agora. Belíssimo chute. É jogo de oitavas. Você vai ver de novo. Agora a câmera colocada atrás do gol. Wagner, num chutaço. Entrou no ângulo do Dreher. Um chute espetacular. Arouca e Dodô. Protegeu bem o Dodô. Mais fila, Dodô. Olha só para o Gabriel. Olha o terceiro gol do Fluminense. Golaço. A jogada do Dodô, jogava muito. Passe pro Gabriel, toque sutil. Pro fundo do gol. Gabriel, camisa 2. Belo gol. Andando na frente, tocando o jogador, que é o Wellington Ney. Pra Fred, o Wellington Ney penetrou, Sobes. A Fred, a ponta, atirou, guardou. Chuta forte de fora da área. Thiago levou, fez o drible, clareou, bateu pro gol. Eu estava aí no Maracanã esse jogo. LDU. Thiago Neves, camisa 10, empata o jogo no Maracanã. Jogada individual, a bola próxima do corpo. O chute foi no cantinho esquerdo. O goleiro cevada. Thiago Neves vai pra bola. Esquerdo de Ceballos, o pé esquerdo de forma magistral. O Thiago Neves, o Austin pra bola, o Austin de pé direito. Olha o gol mais bonito pra mim. Esse gol aí tem que ter uma placa pro jogador. Foi um golaço, um voleio sem pulo. Que golaço de Dodô!